Oi galerinha, estamos aqui para mais um vídeo do canal que vai se chamar Davi fazendo uma fogueira. Mas peçam para seu pai se pode fazer a fogueira e também não mexam com fósforo. É perigoso para crianças. Só adulto pode usar fósforo. Vai. Mas não se esqueça de deixar seu like, ativar o sininho das notificações e se inscrever no canal e compartilhar com todos os seus amigos. Agora a gente vai acender a fogueira, mas vocês, se forem crianças, não podem mexer com óleo. Bota aqui na frente. Não pode mexer com óleo, nem com... O que você usou pra fazer essa fogueira, filho? Eu usei graveto, gente. Falar. Eu sei jeito antigo, mas tudo bem. Bota na ponta. Graveto e o que depois joga lá mais? no meio. Graveto. Eita, fogo. O fogo não acendeu ainda? Tira, filho, cuidado. Eu usei papel e também fez folhas, graveto, óleo e... não lembro. E fósforo? Eu passei a fazer isso, eu Isso. te falei, né? Eita, difícil, né? A parte de Não. Vai, filho. E quem ajudou a fazer a fogueira foi o meu avô. Ah, que maravilha. Obrigado, Davi. Exclusive, eu tô na casa do meu avô. E Vai acabou o fogo. estabilizar, que tem. Apagou? Não, tá difícil você acender esse fogo. Por quê? Porque o graveto tá seco. Não tá seco? Mas vai botando e vai ficar quente na hora. Pegando. Tá pegando. Só botar com as coisas. Não sabe quando vai discutir e ele novo. Não, eu tô pegando mais. Folha seca pra botar na fogueira pra não acabar o fogo. Pronto. Isso aí. Comigo, eu vou jogar isso no fogo. Muito bem, esse qual eu quero. Experimento. Vamos pegar mais. Ah, ele queimou. Nada não, vem mais. Depois nós essa porra. Minha perna queimou um pouquinho, mamãe. Foi? Minha perna queimou. Vamos se dar, né, mãe? É. Criança, você vai ver um pouquinho, mas não precisa mais do que para entrar no fogo. Sim, o que eu tava vendo. Vai. Então, galera, esse foi mais um vídeo do canal. E espero que tenham gostado. Valeu e fui! No dia a dia eu vejo as cobranças, mas eu acho que Macaé ainda é pra gente.